Luz. É uma alegria estarmos juntos pela TV Nova Luz, a Casa Espírita Virtual do Grupo Espírita Eurípides Bassanovo. Eu sou Sônia Soares e este é o programa Reflexões. Para hoje, eu trouxe um texto do livro Momentos de Paz. Intitula-se Alegria. Faça diariamente meditações de alegria. Valorize o que tem de bom dentro de si. A alegria tem que ser construída por você no seu dia a dia. Construa em volta de si um ambiente de solidariedade. Seja luz onde há trevas, esperança onde há sofrimentos. Aprenda a sorrir com o coração para que possa conquistar todos com seu sinal de amizade. Brilhe a sua luz por onde passe. Lembre-se de que a alegria, quando é sincera, contagia todos que estão à sua volta. Não esqueça que quando a alegria adentra no coração dos outros, é porque ela já penetrou no seu. Porque quem dá é o primeiro que recebe. Fale para todos sobre Jesus, buscando viver o que ele viveu e o que ele ensinou. A alegria é uma chama de luz que nunca pode ser apagada. Cultive essa chama com combustível da fé, para que ela continue acesa dentro de você e para que todos os que estão à sua volta possam ser iluminados nos caminhos por onde você passar. Vivemos hoje sem saber se o amanhã chegará. Por isso, é necessário vivermos com alegria e fé, aproveitando cada momento. A única certeza que temos é o agora, é este momento. Mas daqui a alguns minutos já não se pode saber. Isto compete a Deus. E você? Como tem cultivado a sua alegria? Como tem vivido a sua alegria? Ou você é daqueles que acham que alegria não dá para ser feliz? Por falar nisso, alegria não é o mesmo que felicidade. A alegria é além da felicidade, porque a alegria é um estado da alma. E a felicidade nem é desse mundo, não é verdade? Então, cultive, pratique a alegria, seja luz, deixe brilhar os seus talentos, pare de se criticar tanto, não é mesmo? Às vezes a gente não se critica demais. A primeira coisa a fazer é se aceitar como é. E se aceitar não é concordar do jeito que se é. É apenas aceitar para poder começar a mudar e mudar com entusiasmo. Deixe o mau humor de lado. Olhe mais as plantas, cuide delas se puder. Olhe para o céu azul, para o sol que brilha, para as crianças brincando. Você não tem tempo para isso? Ah, faça um tempo, tire um tempo. Você vai ver que as coisas vão ficar mais leves, mais fáceis. Experimente, porque a alegria é a melhor coisa que existe. Não tem uma música que diz? É melhor ser alegre que ser triste. Alegria é a melhor coisa que existe. É ou não é? Escreve aí embaixo se você acha que é. Um beijo bem grande, um abraço bem apertadinho e fica com Deus. Até a próxima vez.